A perguntinha de hoje é para saber se você tem algum contato com a natureza. Sabia que o contato com a natureza é fundamental para a nossa saúde? O contato com a natureza seria pisar na grama, areia, terra, mar, uma cachoeira, tá? Qualquer contato, fazer uma trilha. Esse contato é muito importante para o equilíbrio eletrônico do nosso corpo. Nosso corpo tem as polaridades. Então, o contato com a natureza também nos traz, ele nos equilibra. A gente acaba eliminando as descargas elétricas ali no contato com a natureza e a gente ganha saúde, tá bom? Fica a dica de hoje.